bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou jogar, né? A 99 noites na floresta. Então bora lá, mas antes de começar o vídeo, deixa o like, se inscreve no canal e aperte o sininho da notificações para você não perder nenhum vídeo novo. Então bora lá. Antes, gente, vamos ler isso aqui, tá? Vamos lá. Denúncias foram feitas de um cachorro de pé em duas pernas de forma artificial na floresta. Na semana seguinte, 4 crianças desapareceram. Estava claro que algo estava muito errado com a floresta. Após a busca da polícia, não foram encontradas pistas sobre as crianças desaparecidas. A floresta foi imediatamente fechada ao público. Você tem 99 dias para desvendar os mistérios da floresta e descobrir o que está acontecendo. Então bora lá, gente. Bom, gente, essa é minha skin, né? Eu mostrei pra vocês, né, como que faz essa skin, né, grátis, né, sem Robux. Se você não viu, então corre lá pra assistir, que eu mostrei lá. Já ensinei lá. Se vocês não assistiu, né? Se vocês ainda não assistiu, corre lá pra assistir, tá bom? Então, vamos lá. Oxi. Ó, a gente tá mostrando aqui, né? Pronto. Ó, gente, eu vou quebrar a madeira aqui. Oxi. Ai, gente, eu coloquei errado. Então, gente, vamos pegar aqui, ó, bastante cenoura. Porque qualquer coisa, né, se a gente tiver com fome ou se alguém tiver com fome, né, a gente já tem comida. Gente, tomara que a gente encontre, né, um pé de coelho. Que aí o rapaz vai vir, né? Eita, a menina pegou o pé de coelho. Ai, será que ela pegou o pé de coelho? Meu Deus. Vou matar o coelho, né, gente? Ai, é triste, eu sei. Eu sei que é triste, né, mas... Abri aqui o baú. Ô, menino, sai. Ó, gente, vamos pegar aqui. Olha, o machado bom, né? Bom machado, ó. Ô, menina, misericórdia, com licença, né? Oh, mas não tem, né? É melhor do que lá em cima da casa, né? Gente, vamos ver aqui se tem alguma coisa. Ó, tem alguma coisa. É um rádio velho. Eita, a noite tá se aproximando. Gente, eu vou tentar matar um lobo. Porque aí vai ter carne, né? A carne é grande.
Eu queria ter... Eita, minha gente, vamos lá. Esse é o primeiro dia, né? Tomara que o lobo venha aqui, né? Aí eu vou meter a luz na cara dele. Ó, o rádio velho, né? Ó, gente, só tem 4 madeiras. Mas quando tiver 5 madeiras, eu vou... Eita, o bicho tá aqui, minha gente. Tu já tava coreando aqui, né? Gente, ainda bem que o lobo apareceu, né? Não é bom, né? Porque é perigoso. Mas bom que... Vou botar um pouco. Não, pera, eu tenho que colocar aqui. Tem 3 madeiras. Por que tem 3 madeiras aqui? Deixa eu falar. Oxi. Aqui, a menina já tá quebrando a... Aqui, ó, menina, bota aqui, ó. Ai, gente, precisa de pele de coelho. Tem pele de coelho, né, gente? Mas tem mais umas coisas. Ai, gente, eu queria pele de coelho. Que aí eu ia trocar lá com o rapaz. Parece que alguém pegou pele de coelho. Deixa eu ver se esse coelho tem. Ai, não tem. Eu preciso de pele de coelho. Vai, minha filha. Vamos matar aqui, né? Minha filha, você já tá morta. Quase morreu, né, minha gente? Aí eu preciso de pé e coelho. Cadê o rapaz? Ah, não, a menina não tem, ó. Bom, eu ia mandar base, mas como eu não sei que base é muito complicado, né? Tem que estar certa coisa certa, então... Gente, é porque eu quero pegar saco bom. Eu quero pegar 15 madeiras para o fogo ficar melhor. Só, né? Certas pessoas não tem. Ah, esses coelhos não tem pé. A gente vai pegar tudo aqui. Não, minha gente. Ai, gente, comigo, né? Não come, menino. Ah, achei que ela tá com comer também, né? A noite está se aproximando. Ai, gente, a gente tem que terminar isso aqui. Porque eu acho que eu não vou terminar, sabe? Gente, que milagre é esse que a árvore quebrou? Estranho.
encontrou um monte Construiu um de monte esse aqui é de aqui. Natal, ó. Uma menina de Minha filha bota uma cama boa. depois. Você só vai enrolar. Gente, será que ela construiu uma... Ela colocou uma cama só pra fazer? Gente, ela tá escutando. Tá escutando minha voz? Meu Deus. Bom esse negócio de enrolar. Gente, vamos escrever aqui pra eles. Temos que ir no dia 5 a gente vai. Entendeu? Gente, Mais que você escreve enrolar. no Deixa eu ver se esse aqui vai dia dar. 5 Esse aqui, ó. E a depois tá gente vai esse plástico. caçar a criança. Ai, era bom se o pessoal estivesse aqui, gente. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Gente, vou acabar por aqui, tá? Mas, se Deus quiser, amanhã vai ter parte 2, tá? Meu Deus, fica rápido. Então, um beijo e tchau!